quinta-feira caiu para 5,75%. Uma diminuição nessa taxa aliviaria problemas específicos do mercado financeiro, enquanto uma redução do juro básico atingiria toda a economia. Os dados futuros apontam chances menor de um corte de emergência no juro americano. A taxa básica dos Estados Unidos está em 5,25% há mais de um ano. Os contratos indicam que são fortes apostas de que ela já na próxima